gente, começando mais um vídeo pra vocês. E o vídeo de hoje é um vídeo de feira, vídeo que vocês gostam muito de assistir aqui no canal, né? Sim, e hoje a gente tem uma colaboração muito especial com o nosso amigo Alta Renda, o mais badalado de João Pessoa. Chega cá, amigo, em nome do Senhor. Aparece aqui, o Senhor. Valeu, valeu aí. Pra quem não conhece, esse aqui é Felipe, ele tem um canal aqui no YouTube também. O link do canal dele vai estar aqui embaixo, a gente vai gravar um vídeo bem legal pra vocês, comparando qual é a experiência de você fazer uma feira sendo solteiro e casal. E aí, o que, que vocês acham que vai acontecer nesse vídeo aqui? Qual será a diferença entre ambos? Vamos lá que agora vai ser o desafio, hein? Feira de casal e feira de solteiro, simbora! E baixa renda, que a baixa renda começa como? Olha, trazendo... Eu tenho que comprar, eu não tenho nada. Felipe não tem, entendeu? Felipe diz que é baixa renda, mas se não tem sacola, a hora de fazer feira é o que, amor? É 20 centavos, minha filha, aqui o saco tá repreendido. Não é, olha, a gente traz de casa, nosso saquinho tudinho aqui, ó, três sacos pra fazer feira, bora. Como vocês sabem, né, a gente tá fazendo a feira aqui no Açaí e tem sempre aquele moidinho de que muito grito, muita gente, mas com bons baixa rendas nós temos o que, amor? Ticket. Alimentação, que só aceita aqui, por isso que a gente vem aqui. Um de cartão de vale refeição, aquele que você ganha de empresa, sabe? Então, aqui aceita, a gente vai fazer feira aqui. Minha gente, iniciamos aqui com a feira e como sempre a nossa técnica é ir corredor por corredor para não esquecer nada. Felipe já está aqui, ele já está gogando com a gente. Ideia do que eu vou comprar. Ele está gogando com a gente, dizendo que essa técnica de fazer um S, a gente gasta mais. Minha gente, então comentem aqui qual a técnica, se vocês usam alguma técnica para fazer compras, vocês trazem tudo anotado ou vocês preferem ir em todas as prateleiras? Comenta aqui. Deixa eu dizer a minha. A minha é o seguinte, eu ando por todos os corredores aleatoriamente, mas eu já tenho na cabeça o que eu vou precisar comprar. Eu não sigo assim essa sequência que vocês dizem. Eu vou comprando de acordo com aquilo que eu lembro. Entendeu? Entendi. Mas hoje vai seguir essa sequência obrigatoriamente. Não obrigou ele, entendeu? A gente botou uma faca neles e você vai ter que seguir. Sim, bom. E nossa primeira parada é refri. A gente sempre tem uma cota, né, amor? É. Mensal, a gente sempre compra tipo um ou dois refris no máximo, porque a gente também não vive tomando refrigerante, entendeu? Hoje a gente vai levar quantos? Hoje a gente vai levar dois. Dois refris. E de sabores diferentes. E o preço, minha gente, do refri aqui, ó, quanto é que ele tá? R$2,35, tá vendo? É o preço mais barato que a gente encontrou aqui. Chegamos aqui na seção de arroz e feijão. Felipe já está ali escolhendo dele. E a gente não escolhe, né, moço? Porque a gente não compra arroz e feijão. Isso a gente só compra o quê? Macarrão, né? A gente só compra na feira, assim, de comida grossa, digamos assim. Só compra macarrão. Por quê? A semana inteira, né, com muita gente que segue a gente no Instagram. Se você ainda não segue a gente no Instagram, segue lá, vai estar passando aqui na Sim. tela, beleza? Então, como vocês sabem, eu, a semana inteira, eu almoço no restaurante da empresa que eu trabalho. E Mose, ela leva marmita. E o feijão, ela leva da casa da mãe dela. Então a gente não compra feijão. Então não precisa, já economiza, né, não? Já economiza o quê? 5 conto o feijão tá? R$4,29. Ave Maria, tá repreendido. Graças a Deus eu não levo. Minha gente, vim aqui nesse Açaí, pra mim sempre foi um caos. Mas a gente tá vindo em um dia de semana, em uma quinta-feira e à noite. E tá ótimo de andar, olha só como Perfeito, tá livre. Maravilhoso. Pois é. No atacado pra estar assim tão tranquilo. A única coisa aí, o único ponto ruim, sabe o que é? Essa musiquinha, porque o YouTube vai querer dar os direitos autorais. Eita, é verdade. Entendeu? Eita, yeah. Não, não pode tirar meu AdSense não. Olha aí. E a nossa próxima parada é nessa sessão aqui, é de salgadinhos. A gente sempre leva salgadinhos, por quê? Vamos explicar o porquê, né, música? Geralmente, fim de semana, o que a gente faz? A gente sempre assiste filme, assiste série, etc. Netflix. A gente sempre tá colado com um salgadinho, pipoca, né? A gente sempre gosta de levar essa Cro aqui, ó. Além dela ser aqui do nosso estado, a empresa, né? Que você ajuda a economia da sua região. Ela é o preço que tem mais em conta também, ó. 85 centavos a unidade. E é isso, velho. Que a gente mais gosta sempre é salada de frutas, né? Isso aí, tá aparecendo entrevista aqui, ó. E a nossa próxima parada aqui já é nos Kisuki aqui, ó. Mose adora também. E o sabor que a gente sempre gosta de levar é salada de fruta, né, Mose? Isso. Mas não tem. Então a gente leva esse daqui, ó, de laranja com acerola. Gente, eu estou com a ideia de fazer maionese caseira em casa, então a gente precisa de um recipiente. Peraí, calma. Se é caseira, é em casa. Eu sei que é em casa. Então, a gente tá aqui olhando o recipiente pra colocar a maionese. Esse aqui é apenas R$4,29. É fofinho? Esse é bonitinho. E ele fecha, ó. Fecha. Esse aqui não fecha, porque esse aqui é apenas 99 centavos. Mas, porém, ele não fecha, ó. Tipo, ele fica aberto, amor. Mas será que não é melhor levar esse? Custo-benefício? É sim. Não é não?
É melhor, acho. Eu acho melhor, porque ele vai ficar conservar mais. É. Porém, ele é mais duro, enfim, não sei. É, minha gente, lá em Felipe a gente disse que a gente decidiu levar esse, mas agora, olhando pelo lado do custo-benefício, a gente vai acabar levando esse aqui, ó. Que custa um pouquinho mais caro, mas como é? Lacra, né? Como a gente vai comprar uma vez só, não vai comprar mais, né? Então, vamos comprar esse. Minha gente, estamos aqui na saga de buscar uma água sanitária, ó. A água sanitária mais baratinha. Pra mim, eu não vejo diferença quando é pra comprar água sanitária, porque eu acho que todas fazem o mesmo efeito. Mas, essa aqui, ó, Olimpo, ela tá mais barata, tá R$1,49. Mas Felipe, né, que ele é alta renda, ele quer levar esse aqui, ó, Brilux, que tá R$2,65. Brilux não, Brilux é, aí já é demais, nem tubarão, eu quero um dragão. E por incrível que pareça, a gente encontrou aqui, ó, a água sanitária que é a cara de Mose, ó. E ela é mais barata, então a gente vai levar o que é a Lisa. Gostei, vai levar ela mesmo. Vou levar a Lisa. E a Lisa tá custando, ó, R$1,35. Gente, precisamos dar uma dica a vocês. Pinho é pinho. Pinho Sol, na verdade. É, né, Pinho Sol é desinfetante, tá? Esse daqui, ele é muito bom. A gente gosta pra passar pano na casa e tudo mais. A gente dá, na outra feira, a gente testou outro, que foi... Esse aqui, ó. Pinho Brio. E ele é, ele é da Bom péssimo. Brio, tá? Ele é péssimo. Mas a nossa experiência com ele não foi legal. Então, ele fica amarelo, meu Deus, é horrível. Então a gente dessa vez vai levar Pinho Sol de verdade. Acho que um desses dá pro mês inteiro, né? É, gente? Dá pro mês. Mas ó, ele tá parecendo que tá menor. R$3,55. Eu acompanho muitos Instagram de casinhas e tudo mais. E eu vi que uma menina indicou, My Dulce House, esse koala. E minha irmã também aprovou, disse que ele é muito cheiroso. Então eu vou levar ele. E ele serve pra você passar pano na casa, colocar umas gotinhas e a casa ficar bem cheirosinha. E ele tá custando... Cadê aqui, meu Deus? Tá custando, ó. Não, é, esse é eucalipto. É koala. Cadê aqui, ele? Koala. Koala. É o mesmo preço. É. É R$11,60. E a gente vai levar. Tipo, ele é pequenininho assim, mas dura muito, porque ele é concentrado. Então você não coloca tanto, não gasta tanto. Continuando aqui na área de limpeza, ó, a gente sempre leva o nosso sabão líquido, né, pra lavar roupa. Dessa marca aqui, Dragão. E, por incrível que pareça, eles lançaram esse novo aqui, ó. Que é um dragão, tipo verde. A gente sempre compra ele naquela cor ali, azulzinho. Isso aqui é lançamento, ó. E o preço tá bem em ordem, R$5,29 por um litro. Isso aqui a gente dura um mês inteiro, lavando roupa na máquina, ou até um pouco mais. Encontramos uma promoção. Na verdade, o Felipe foi o primeiro a encontrar, achei, né? Viu? Felipe achei, que encontrou. Né? Calma, eu tô dando crédito. É, vai querer copyright? Minha gente, R$4,79, 2 litros. Desse urca aqui, ó, 12 litros e Mose cheirou. O cheirinho tá maravilhoso, tá parecendo aquele perfumezinho de Chloe. Muito bom, cheira. Muito gostoso. Top, top. Vamos levar. Chegamos aqui nessa seção de desodorante, entendeu? Que esse aqui é o desodorante de Mose. Levanta o sovaco. Chamou tudo de barato. Eu vou pegar e vou colocar em você. Sai daqui. É o desodorante. Sai daqui. Eu tô brincando, era que levar a sério, meu Deus. Vai chamar a atenção. Embalagem com minha gente, isso aqui, olha. Funciona. Eu vou usar no teu sovaco, levanta. Mose, eu vou botar. Ei, na não, sua bunda. Melhor que SBT é esse aqui, ó. Ui. Comprando a bucha pra tu usar pra lavar prato. Você também usar, querido, viu? Tu pegou qual? Essa aqui foi? A mais barata. É, mais barata. Então, a mais barata é essa aqui, ó. R$2,29 a bucha e vem 4 unidades, ó. Estamos chegando nessa seção aqui de cosmético, ó. De creme de cabelo, e a outra já fica aguçada aqui, licença, querendo comprar creme. Licença. Vamos direto, viu? Passa direto. Mose direto, Mose. Eu não posso ver nada diferentezinho. Ela já quer gastar o espírito dela de gastadeira. Vamos embora. Aqui a gente passa direto. Estamos aqui na seção que eu mais amo. Mas, gente, aqui no açaí, essa parte não é muito barata. Tu lembra, amor, que quando a gente fazia no atacadão, eu sempre levava alguma coisa? É. Porque eu encontrava coisinhas mais em porque conta. Porque tinha promoção, né? É, mas aqui não vejo nada em conta, né? Então seguimos o fluxo. Chegando aqui nos sabonetes, na feira do mês passado a gente levou aqui, ó, Rexona. Para testar, porque a gente nunca compra. A gente sempre compra Evian, que é mais baratinho. Porém, é muito bom. Principalmente esse aqui, ó, esse verdinho, o azul. A gente gosta muito. Aí a gente levou o Rexona para fazer um teste. Mas, na minha opinião, não mudou muito, não. Ficou na mesma coisa. Então, a gente leva esse Evian aqui, ó. Que se você levando 12, ele sai por 95 centavos cada um. A gente passou aqui, ó. Viu esse sabonete aqui, ó. Leite de rosa. O moço já ficou doida. Muito bom, vou levar um. Ela gostou da caixa que é rosa. E ainda do leite de rosa que fala o quê? Limpa o rosto, né? Leite de rosa. Vai ser bom pra pele. E ele é cheiroso? Muito bom, muito cheiroso. Cheira aí, gente. Ó.
É top, viu? Cheiroso de verdade. Paramos aqui na seção, ó, de escova de dente, e a gente vai trocar escovas. E aqui pelo preço, a gente vai comprar duas por R$6,40. Então cada uma sai por R$3,20. E como vocês viram aqui, a gente escolheu a nossa escova, que foi essa. Porém, Felipe encontrou três escovas por... R$5,85. Então a gente vai, ó, três por menos do que... Essa e essa ainda é Colgate, ó. Essa era R$6,40, R$6,90, né? É. É, e essa aqui é R$5,80. Essa é Colgate. Olha aí, uma dica pra vida. Chamei uma pessoa solteira pra fazer feira com você, porque aí fica um procurando coisa mais barata que a outra, né, não? Exato. Não, assim, na verdade, quando saem pessoas juntas pra fazerem compras, às vezes passa despercebido o valor de alguma coisa mais barata pra uma, mas pra outra não passa, né? E vai essa, esse compartilhamento que não fica. Gostei. Mês que vem estaremos aqui novamente. Minha gente, vou levar, ó, esse sabonete líquido de bebê pra usar no rosto, pro meu rosto ficar um rostinho de bebê, que é ótimo também pra limpar, fica bom que só. Moço, queria levar esse aqui, ó, Johnson, só que o Johnson, sabonete, ó, tá por R$15. Ó, eu achei essa daqui. E a gente encontrou esse daqui, ó, Baruel, por R$7,50, e é muito cheiroso também. Minha gente, nós não iríamos comprar cotonete, mas o nosso amigo Felipe, né, que ele tem muita cera no ouvido, aí ele lembrou que a gente precisa comprar cotonete também. Então vamos levar esse aqui, ó, Cotton Baby. E ele é o mais baratinho, por incrível que pareça. Tá por R$3,98. Já pegamos nossos cotonetes, estamos aqui em uma seção, né, de cachorrinhos. E também tem a parte de carros. E Mose vai levar o quê, ó, pro carro? Nós estamos precisando disso aqui, ó, tapete de carro. Que o nosso da gente tapete, tá se rasgando. É, o nosso tapete tá todo se rasgando, então vamos levar um desse aqui, ó. E tá custando, ó, R$19,90. Tá legal o preço, ó. Esse aqui tá R$39,90, esse aqui tá bem melhor, bem baixa renda. Então vai ser ele, né, pô? É, e geralmente esse tipo de coisa assim, quando você compra no supermercado, é sempre mais barato do que em loja de automóvel mesmo. Aí eu prefiro comprar aqui. Chegamos na seção aqui, ó, comprar uma parte nessa pra limpar a boca de Mose. Mose, hoje você tá aqui, tá, viu? Bora. Ah, não, um é pouco, tem que levar uma caixa inteira. Mose, você sabe onde eu vou. Minha gente, e essa pasta aqui, ó, a gente sempre gosta de Evan, é uma pastazinha bem baixa renda, mas ela é muito boa. E você, ela tá por R$1,45, mas se você levar 12, que é esse pacote aqui, daí a gente sempre leva, tanto o creme dental como o sabonete, a gente leva em muita quantidade pra sair mais barato. É uma dica aí também, porque o que que acontece? A gente leva nesse mês, quando for no mês que vem a gente não leva. Entendeu? Então, como vocês estão vendo, a gente tá pegando muita coisa em grande volume. O que que vai acontecer? Quando for no mês que vem, a gente não vai precisar comprar. Então, meio que um valor, o valor de uma feira meio que compensa o outro, entendeu? Nesse mês pode ser que dê mais caro, mas no mês que vem vai dar mais barato, com certeza. Compramos aqui, ó, ketchup. O ketchup foi R$2,80. E a gente comprou essa maionese aqui da Hellmann's, que foi R$2,65. E a gente tá aqui agora comprando óleo. E o preço do óleo aqui mais baratinho é esse daqui da soja, que tá por R$3,95. Como a gente falou no início do vídeo, a gente não leva arroz, não leva feijão, mas a gente leva macarrão. E a gente geralmente leva o quê? Pra fazer lasanha. Olha aí, agora a gente vai levar um pra fazer lasanha e o outro pra fazer tipo macarronada normal. Qual que a gente vai levar? Esse aqui, ó. É o Pilar? Esse é o Pilar. Esse é mais baixinho, mais baratinho. É, e é muito bom. E na tentativa de ser mais saudável, a gente chegou aqui no açúcar, tá por R$2,49 o demerara. E a gente vai levar dois desses daqui. Chegamos na melhor seção, que é de quê? Cuscuz, meu amigo. Que e você? Cuba é bom demais. Olha só. Nordestino que não come cuba não é nordestino. É. Pois eu é. Quero saber quem é o nordestino aqui que ei, não gosta do cuscuz. Promoção, 85 centavos. Opa, eu vou levar logo. Promoção aqui, ó, flocão rei de ouro, 85 centavos só. A gente leva logo dois, mas se bem que lá em casa tem, leva só dois mesmo, tá bom. E uma dica top aqui pra quem gosta de biscoito wafer. Esse biscoito aqui, ó, ele é o Capriche. Velho, esse biscoito ele parece um bis. Ele é muito bom. Ele só tem uma fileirinha assim, ó. Mas ele é muito bom. A gente sempre gosta de comprar esse aqui, ó, trufa. Ou esse aqui, ó, meio amargo. Então bora levar quatro desses. Mês passado nós compramos isso aqui só pra provar, meu anjo. A gente se arrependeu de ter comprado só pra provar, né? Porque foi. É muito bom, a gente queria mais. Porque a gente levou só uma dessa, mas meu amigo, isso aqui é muito bom, velho. Olha isso aqui, calabresa cebolada, velho. Vamos levar uma de cada de novo, né? Porque assim não é tão barato, mas é bom e a gente eu vai. Prefiro esse de cebola. Eu por mim, levaria mais de cebola. Então tá, para de fazer de cebola. Pressão psicológica. E o preço dele, ó, R$1,69. E eu não sei vocês, mas aqui a gente tem muita mania de comer esse biscoito aqui, ó. Creme cracker, é muito conhecido. E ó, o da Vitarella, né? Tá por R$3,59. E esse aqui da Marilão,
creme caca especial mais tostadinho, tá por R$2,69. Então a gente vai levar isso daqui, ó. E aí, na cidade de vocês, vendo esses biscoitos assim, ó, que é tipo biscoito regional. Esse biscoito aqui, ó, Jucurutu, manteiga do sertão. Meu amigo, isso aqui é top, não é? É demais. Quero levar vários. É muito bom, velho, isso aqui, ó. A gente sempre esse leva na nossa feira. Sertão, meu Deus. E o preço dele, ó, R$4,79. Mas é muito bom mesmo. Isso aqui com um cafezinho é top. E chegamos aqui na seção de leite e cereal, e a gente sempre leva leite. Parece que é dois bezerros, de tanto leite que a gente toma. E a gente sempre vai levar um leite, o quê? Mais barato, ó. Que é esse aqui, ó. É o Betânia. Ele tá por R$3,35. Então a gente sempre leva umas três caixinhas dessa aqui. E já dá. E Mose, como gosta de se aventurar nos bolos, né, amor? Eu adoro fazer bolo. A gente sempre leva uma massinha de bolo. Sério, meu bolo fica bom. O bolo dela é bom, só que lá em casa a gente faz o quê? Nós não temos forno, então a gente... Mose faz o bolo no micro-ondas. Você sabe, né? Bolo no forno não se compara, porque ele fica mais queimadinho e tal. E no micro-ondas ele fica meio molengo. Mas nós temos uma solução, né? A gente vai comprar e vai levar pra casa da minha sogra pra fazer lá e fechou. É, você também vai pegar o mesmo produto que eu. Promoção, né? Só tem esse aqui. Minha filha, leite é o que? Creme de leite por R$1,69. Já, obrigado. Felipe, saiu com a caixa. E ainda disse que eu sou baixa renda. Tô brincando, gente. É só uma encenação. Vou levar dois. Gente, olha tá a promoção. Bom, obrigado. R$1,69. Até que enfim, até que enfim. Olha onde chegamos. Ufa. Na parte de frios, que é onde a gente finaliza tudo. Simbora lá. E a gente já mira onde? Já mira ali no ovo, ó. R$19,90. Mas são duas caixas. E uma caixa tá por R$8,99. Tá mais barato comprar aqui. Uma caixa só. Então, bora pegar uma e levar. Então, presente pra você. Muito obrigado. Esse é bom pra peidar. E a gente tava passando por aqui pelo sorvete, ó. Eu nem sou fã de sorvete, mas pelo preço... Olha o preço, velho. Sorvete de 2 litros por R$5,99. Vai, abre, leva. Vou levar logo dois. Creme napolitano, bom. Leva napolitano. Não tem outro sabor, não. Flocos, ó. Tem flocos, napolitano e creme. Será que vai vencer? Porque geralmente quando a galera bota assim, uma promoção muito barato, é porque tá perto de vencer. Mas não, validade 2021, os tops. Oxi. Bora levar, top sim. Vamos falar pra Felipe, vai que ele queira. Minha gente, outra coisa que a gente sempre compra, nunca deixa de comprar, é inhame. Inhame e macaxeira. Aqui a gente tá chegando em inhame agora, o quilo do inhame tá por R$2,49. E a macaxeira aqui, ó, que muita gente chama de mandioca, aqui tá mandioca. Mas pra quem é aqui da região vai entender o que é macaxeira. E tá por R$2,55. Então a gente sempre leva um quilo de um e um quilo do outro também. Estou levando coentro. Também quero levar uma cebola e um... Como é o nome? Alho. Alho, pra fazer tempero caseiro. Ó, coentro tá aqui, ó, por 89 centavos. Bonito, ó. Por 89 centavos, tá muito bonito. É, e moço quer fazer um tempero diferente aí. Se vocês quiserem ver e acompanhar esse tempero e tal, segue ela lá no Instagram. Vai estar passando aqui na tela, né? O nosso Instagram tá aqui, ó. Então acompanha lá, porque ela sempre tá dando várias dicas assim do dia a dia mesmo. Então vocês têm que seguir pra ficar acompanhando a gente, beleza? Já flagramos o nosso amigo Felipe aproveitando aqui, ó. A promoção da laranja tá por R$1,28, velho. R$1,28 o quilo, tá maravilhoso. Tá muito bom. E ele já tá aqui comprando, fazendo a feira dele aqui de laranja. Ei, suco de laranja é top, né? Ó, R$1,28, velho. Tá bom, a gente vai levar. E comer também. Já come com bagaço tudo. E o moço tá ali pulando, vamos levar uma laranja. Ó, o moço não sabe nem escolher a laranja. A casca tá em ordem, se não tem nenhuma mancha profunda ou algo do tipo, ou se ela tá mole. E dá uma cheiradinha assim, porque às vezes por fora tá normal, mas o cheiro dela, assim, você sente que por dentro... Essa tá boa? Pronto, uma aula aqui com o Felipe de como escolher a laranja, tá, gente? Ó, essa aqui tá bem a top, ó. Tá não. Tá não? Eu compro assim, eu só, tipo, pego e toco assim aqui, nela. Felipe, essa? Quando eu vejo que ela não tá mole, aí eu levo. Eu não cheiro, não. Felipe cheira laranja. Acabou. Minha gente, tem uma coisa que a gente gosta muito e sempre compra, é esses empanados de frango, ó. Esse aqui do... Esse de frango do Resen tá custando R$1,05, ó. Que é esse daqui, ó. Faz no air fry e fica top esse aqui. Olha um achado, que agora a gente não vive sem, né, Mose? Olha. Quanto é, Mose? Mostra aí. Essa dela sadia tá custando
R$7,90. O que foi que vocês acharam aí? Olha, um achadinho baixa renda aqui, ó. Isso aqui a gente dura um mês, amigo, só pra comer com cuscuz, né? Top. Felipe, sério, isso aqui tu deveria levar um, porque isso aqui combina com tudo. Mas é porque eu não sei, eu não gosto nem disso, nem de salsicha. E é? A mãe comprou faz bem um mês que tá lá, né? Tem umas 5 salsichas guardadas lá. Ah, pois a gente adora, a gente faz isso aqui com cuscuz, com pão, com tudo que, que você imaginar. Eu sei que é bom, mas eu não gosto. Decidimos mudar aqui o nosso frango. A gente tinha pegado um peitozinho desse aqui de bandeja. Tô bonito. E ele tá por R$12,90, parece. Só que ele tipo é o peito inteiro, entendeu? E aqui, ó, ele já vem, ó, os filezinhos cortados, tá por R$13,30. Aí você vai, ó, moço, você pagar 50 centavos pra já tá cortado, é melhor, né? Melhor. E acabamos de finalizar as nossas compras. Até que enfim, já estamos aqui, ó, no final. É o quê? Eu estou com medo de quanto vai dar essa feira aqui. Eu já falei, ó. Muito pra fazer a feira. Meu amigo. E é isso, agora a etapa é fazer o quê? Partir o caixa, enfrentar a fila, que é a pior parte que tem, entendeu? Né? É a pior parte, né? Bora lá, então. Olha só o carrinho do Felipe como ficou. E olha o da gente. A gente tá todo mundo aqui com medo de como vai ficar o valor dessa feira. E agora nós vamos passar e vamos comparar os valores total. Vamos ver quanto vai ficar do Felipe e a da gente, né, moça? Isso aí. Minha gente, acabamos de passar no caixa, estamos mortos de cansado, né? Mostra aqui a nossa feirinha, meu Deus. Foram quase 3 horas e meia de feira. Você tem noção do que é isso? 3 horas e meia. E olha o resultado da nossa feira aqui, Mose. Perdeu. Tá aqui. Gente, olha isso tudo. Olha o tamanho da nota. Olha isso aqui, ó. A feira da gente hoje foi recheada. Não é sempre assim não, viu? Mas o total foi... R$328,53. Ó, R$328,53. É isso aqui, ó. A gente conseguiu comprar, ó, 3 sacos cheios e ainda uma caixa. E cadê o Felipe? E nosso amigo Felipe aqui, ó. 2 caixas enormes também. Ó, o valor aqui eu não vou revelar, né? Porque tem aquele esqueminha lá. Cadê o tesouro? Pronto. Mas olha só o tamanho. Ah, digamos que é um pouquinho menor do que a de vocês. É um pouco mais singela, né? É. E pra quem quiser saber todos os detalhes aqui das compras do Felipe e também o resultado final, o que tem que fazer? Tem que ir lá no meu canal, o link vai estar aqui na descrição do vídeo e também vai ser um dos primeiros comentários, se vocês não fixarem meu canal. Mandar um amei, mandar um amei. Vamos dar o quê? Um coraçãozinho, né? Um coraçãozinho. Ele merece, ele merece. Nós somos humildes. É. Então vai lá, faz isso aí se você quiser saber quanto foi que deu aqui, tá bom? É isso. E é isso, minha gente. Não esquece de clicar no gostei nesse vídeo se tu gosta de vídeo de feira aqui no canal. Segui a gente lá no Instagram, que vai ter os 3 Instagrams aqui passando. Isso, tá passando tela, aqui, tá ó. Beleza? Então clica no gostei, deixa o teu comentário aqui pra ajudar a gente e até o próximo vídeo. Um super beijo. Fique com Deus e tchau.